Crash Bandicoot 2. Cortex Strikes Back. Fala, galera! Fala, galera! Pois bem, trouxe pra vocês um novo episódio da nossa série de Crash Bandicoot 2, meu povo. Essa que é uma série que eu estou amando trazer aqui para o canal. E, meu povo, no vídeo passado nós ganhamos o menino Reaper Row e tivemos acesso aqui à Sala 2, né? Ou como eu gosto de carinhosamente chamar de Mundo 2. Eu vou sempre chamar de Mundo 2, Mundo 1, Mundo 2, Mundo 3, sucessivamente. Então nós estamos aqui no Mundo 2, onde temos mais esta gloriosa sala com muitos e muitos portais, né? Repleta de portais pra gente conseguir os cristais e ajudar o Cortex, né? Meio... bosta falar isso, mas ok. Então, o que eu pretendo fazer neste vídeo? Nesse episódio, nós vamos passar por duas fases mais baratinhas a preços acessíveis, ou seja, fases genéricas, né? Ah, piadinha, quem tá com medo, solta, né? Eu sou muito engraçado, é louco. Então, meu povo, nós vamos passar na Snow Bees, que seria o level 6, o que leva que a gente, teoricamente, deveria entrar primeiro, mas eu vou primeiro na Air Crash. A Snow Bees é uma genérica da Snow Go, ou seja, uma fase de neve. E a Air Crash é uma genérica daquela prancha motorizada. Só que na Air Crash nós vamos ter que passar a fase duas vezes. Na verdade, uma e meia, mais ou menos. Porque eu vou ter que ir até um pouco antes da metade dela pra poder ter acesso ao quê? Ter acesso a um portal secreto que vai me levar de novo lá pra Snow Go. Lembra daquele cristal vermelho que eu não consegui pegar? Então, a gente vai pegar ele nesse episódio. Por quê? Porque eu preciso desse cristal vermelho pra poder ter acesso à área secreta da Snow Bees e conseguir pegar o cristal de pegar todas as caixas dela, que eu só vou conseguir pegar se eu conseguir acessar essa área secreta, porque lá tem um monte de caixa que eu sou obrigado a pegar, ok? Então, antes de entrar na Air Crash, que seria a fase que eu vou entrar primeiro pra poder ter acesso à ala secreta da Snow Go e poder pegar o cristal vermelho para poder ir muito bem na Snow Bees, eu vou primeiro fazer uma coisa que muitos de vocês já disseram no comentário, né? Nos comentários, principalmente dos dois vídeos, sobre Heitor, pisa na cabeça do Polar, que ele vai te dar 10 vidas. Isso eu já tava sabendo, na verdade. Eu chamo isso de glitch, mas não é um glitch, que é algo proposital, então... esse glitch eu já sabia o que que era, porque eu acho que todo mundo que jogou Crash Bandicoot 2 sabia disso, porque não tinha ninguém que eu conhecia que não gostava de ficar dando porrada na cabeça do Polar, era divertido. Então se eu pular 10 vezes na cabeça dele, ele vai sim fornecer as 10 vidas pra mim. Eu ia fazer isso aqui só quando eu fosse jogar na fase do Polar, mas como eu não vou jogar ela nesse vídeo, embora no último eu tinha... olha, ponto de vida. Achei que coisa maravilhosa. Achei que ia chamar 40 fucking vidas. Conseguimos pisando na cabeça do menino Polar. Então, meu povo, não avisem o Ibama. Por favor. Não avisem o Ibama. Ok, então. E eu pisei na cabeça do menino Polar. E eu não pretendo fazer essa fase dele, embora eu ia fazer esse negócio da vida quando eu fosse jogar na fase dele, porque lá vão reviver um cavalo, né? Que o bagulho, pelo amor de Deus, é difícil pra cacete. Eu não consigo muito bem nessa fase. Então, eu ia fazer só naquele vídeo. Mas aproveitando que muitos de vocês já me lembraram também nos comentários, eu resolvi fazer antes mesmo, para poder passar a Snow Bees, a Air Crash e suas alas secretas que nós veremos nesse vídeo, ok? Então, direto para a Air Crash. E vamos que vamos, povo. Já tomei muito tempo de vocês nesse início de vídeo, né? Aquela maravilha. Eu gosto de falar pra cacete no começo, né? É ótimo isso aqui. Expliquei tudo o que eu ia fazer ao invés de jogar e explicar, né? Aquela maravilha. Mas vamos que vamos. Meu povo, nível cheiroso, morre, planchinha. Eu acho que eu nem vou esperar isso aqui. Eu acho que eu consigo. Com a rasteira e o Anabarô. Ah, rapaz, tá tirando o menino Crash, rapaz. Tá tirando o menino Crash. Anabarô! E... ah, eu joguei aquela coisa do negócio fora, tá ligado? Eu joguei a outra um pra fora, que maravilha. Tá, vamos lá, vamos lá. É. Tá, olha só, então é o seguinte, povo. Este Aku Aku eu não posso perdê-lo. Por que que eu não posso perdê-lo? Porque mais pra frente eu vou precisar estar com 3 Aku Akus. Então é necessário que esse aqui não morra, né? Que eu não bata em nada. Eu não vou nem pegar nenhuma caixa, tá? Podem ficar tranquilos, por quê? Aqui é onde todo mundo passa direto. Todo mundo cai nessa prancha aqui. Embora não seja isso que você deva fazer. Você tem que cair nas caixas certinho pra poder acessar o portal secreto que fica nessa área desta fase. Então, vambora lá pra Snow Go. Vou explicar pra vocês melhor, quer ver? É assim, ó. Cai aqui... cai aqui e ho-ho! Portal secreto, bitches! Eu não sei se muita gente lembrava disso, mas... tá aí, essa é a parte do portal secreto. E nós vamos para uma ala de portais secretos, né? Seria a Snow Go, o level 14, o level 7, o level 26 e 27, eu acho. Não, o level 26, 27, a 14, o level 7 e o level 2, que é a Snow Go. Então tá aqui, vamos que vamos direto para a menina Snow Go. Para poder pegar aquele cristal vermelho que eu tanto preciso para passar a Snow Bees numa boa, ok? Da Air Crash pra cá. E aqui, obviamente, desliza, né? Vou matar aqui a foca do Pingo. Morra, foca! Vai, morra, bichinho! Ah, meu Deus. Ah,
Não, eu peguei velocidade demais, era um nó. Mas ele puxou os espinhos, eu bati nele, eu não morri, véi. Jesus, me deu uma mão agora. Como de costume, né? Normalmente você me dá. Mas ok, pegamos mais um aqui, mais um Aquacu. Pronto. E eu, muita gente ficar falando nos comentários, perguntando se eu chamo o Aquacu por causa do som que ele faz. Aquacu, povo, é o nome dele mesmo, tá? Esse é o nome dessa máscara. O Aquacu é a do bem e o Uka Uka é a máscara do mal. Que seria o irmão gêmeo do Aquacu. Vai com calma. Aqui, pronto. Tá, aqui tem uma nitro, se eu não me engano, e mais um pinguim. Deixa eu ir com calma. Gira. Ih, pronto, passei. Tá, agora tem que vir até aqui, girar e poder voltar pra poder pegar. Tá, tem que ir com calma aqui, porque ele vai pro lado sozinho. Foi. Nossa, geral aqui abati. Muita coisa que eu não lembro, né, povo? Eu também não sou expert em Crash, então é aquela maravilha. E ó, a transformação! Yuhui! Bate só aqui e já era. Já pega aqui já. Já pega as vidas aqui, já pega todas as maçãzinhas aqui. Agora vambora. Só nas rasteirinhas. Só nas rasteirinhas, menino Crash. Só nas rasteirinhas. Pode explodir tanto. Não tem problema. Agora aqui. Foi pra trás por quê, tá ligado? Eu queria vir com a máscara até aqui, pelo menos, pra poder pegar todas as... as umpas mais fácil, né? Algumas umpas aqui eu vou deixar pra trás, pô. Porque se eu morrer aqui, eu não vou conseguir me transformar aqui. Segunda transformação. E sem cortes. E sem cortes. Explode tanto. Quando o cara é bom, o cara é bom. Não tem necessidade disso. Não tem necessidade. Mata os pingu todo. Mata os pingu. Não tem problema. Morra, pingus. Morra, um pingus. Ah, passa. Cristal vermelho. E pronto, povo. Conseguimos pegar a parte do cristal vermelho aqui. E aqui a gente tá de novo na Snow Go. Ou seja, voltamos para o mundo 1. E os pinguins daqui são pingus mais de boas, né? Eles não giram na gente. Então tá de boa. Eu não vou passar por bônus nem nada, nem vou pegar caixa nenhuma, porque eu não tenho necessidade, porque eu já passei essa parte, né? A gente já tem todos os cristais da Snow Go, então não tem necessidade de eu pegar nada aqui. Vambora. É só eu poder passar mesmo e voltar pra lá. Cara, eu tô me transformando de novo, tá ligado? E sem cortes, tá ligado? Inclusive, antes de eu começar esse vídeo, eu já botei meu celular no silencioso, porque, sinceramente, velho, tá foda a situação, porque eu fui gravar isso aqui, velho. Foram tantas tentativas que eu tô tão irritado antes de começar que, meu Jesus! Tentei tantas vezes começar, acho que eu nem sei se eu vou deixar uma brechinha no começo desse vídeo pra vocês, as minhas tentativas. Pelo menos só uma lá, que eu achei ridícula, né? Porque eu faço esse bordão 300 vezes e ainda falo galerna. Tá ótimo isso aqui, um maluco gênio. E conseguimos pegar o último cristal da Snow Go. Pá! E eu acho que nesse vídeo o Cortex não vem falar com a gente. Acredito eu. Acho que o menino Cortex não fala com a gente neste vídeo. E olha, sinceramente, se eu conseguir passar... Sabe, Crash? Isso. Subir. Se eu conseguir passar essas duas fases mais rápido, eu até posso tentar do polar. Porque a do polar, ela não é uma fase rápida, não é uma fase demorada, ela é uma fase rápida. O porém dela é que eu morro demais, eu sou muito ruim nessa fase. Então, beleza, aqui a gente passou até a metade da Aircrash e voltamos para Snow Go. Então a gente vai ter que passar a Aircrash ainda, né? Mas eu vou primeiro na... Inclusive eu não sei como é que eu pego o cristal secreto da Aircrash. Se eu não pegar nesse vídeo, eu vejo se eu pego em off ou pego no começo de outro vídeo, né? Mas vambora então para Snowbees. Para poder conseguir numa boa passar esta bela fase. Na verdade, bela fase não, né? Porque eu não gosto de passar a Snowbees. Normalmente eu gosto de fases de neve, mas eu nunca me dava bem nessa... Olha, eu não falei, já comecei mal pra caralho, tá ligado? Não me dou bem nessa fase, tá ligado? Eu não consigo. Só já comecei mal. Sempre tive problema de passar a Snowbees. Era até piada quando eu era pequeno. Eu passava a Snow Gold de olho fechado. Brincava até de speedrun. Que não chamava de speedrun, porque obviamente eu não sabia o que significava na época. E... vai pra cá, vai explodir de qualquer jeito aquela caixa. Que droga, mano, eu não devia ter perdido aquele Aquacu, velho. Ai, quase. Vai, vai. Matei uma ainda, é uma maravilha. Eu podia me transformar agora aqui na frente, que eu acho que tem uma um Aquacu aqui pra se transformar. E muita gente pode não conhecer este mob aqui. Esse é um espinho que ele vem correndo depois que ele ativa. É um porco espinho que ele vem correndo quando ele ativa os espinhos, né? Então, é assim que ele funciona. Ele vai me ver, vai vir correndo. E eu vou ter que ter... Nossa senhora, ele não veio, tá? E eu vou ter que ter o time certinho pra poder pular por ele, assim. Porque eu não posso pular quando ele tá com os espinhos, né? Senão eu vou morrer. E aqui o cristal, pra gente poder ter acesso a essa outra parte da Snowbees. Conseguindo, então, todas as suas belas caixas. Pegamos o checkpoint. Mesmo assim, a transformação ali com a Aquacu não seria tão empolgante, né? Porque eu iria perder a transformação nessa subidinha com o cristal vermelho que a gente pegou lá da Snow Gold, né? Então a gente precisa desse cristal vermelho pra poder subir essa... Subir! Pra poder subir, né? O maluco é um gênio, né? Maluco burro. Pelo amor de Jesus. Fica aí, meu filho. Fica aí que eu sei que tu não vai vir. Ihi! Passa por ele.
Ui. Nossa, o que eu falei agora? Então a gente precisa pra poder subir, né? Pra poder subir naquela parte do mapa. Nessa parte do mapa e conseguir pegar todas as fucking caixas. Deixa eu me afastar aqui. Veio explodir porque eu acho que vou pegar mais uma caixa ali. Não, é só pra ativar essas aqui mesmo. Então bora aqui, aqui. Vamos girar certinho pra poder pular. Ah, não, era pra cá em cima, pra poder pegar todas as rumpas. Peguei vida. Gira que vai ser só uma. Gira. Ah, por que só veio uma ou outra também? Outra, não era pra ter vindo só uma. Acho que vou matar esse pinguim pulando na TNT. Tchau, pingu. Não precisei. Eu acho que tem uma vida, né? Deixa eu ver se tem mesmo. É, uma vida, caralho, eu lembro disso. Vambora. Sai, foquinha. Tá uma maravilha isso aqui, estamos conseguindo que é uma perfeição. Ai, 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 tentari. Tá fácil, tá fácil. Não, não, tá difícil, tá difícil. Não posso falar que tá fácil que o karma chega, né? Então tá difícil. Tá complicado de passar isso aqui. Vamos lá, vem, bichinho. Inho Silver. Pronto. Eu falei Inho Silver, tá ligado? Tô ótimo. Tá, beleza, vambora. É, aqui eu achei que era pra pular. Vai, vai, vai. Pronto. Agora é só dar um pulo aqui. Não, vai. Vai, Crash! Isso, assim, aí cai desse jeito. Agora é só pegar essas caixas aqui, que fica mais de boa. Ficava sempre uma Wumpa só nessa área aqui do jogo, quando eu passava, mas eu consegui pegar ela ali agora. Eu devia ter avisado antes de pular pra poder mostrar pra vocês, né? Mas, whatever, acho que todo mundo sabia dessa Wumpa. E gira! Pronto, agora é só destruir essa caixa de pular. E já, Elran! E já, fucking Elran! Uou! E eu até comentei com vocês, esse aqui é assim, povo, ó, depois que eu passar é que ele cai, tá? Então tem que tomar cuidado por causa disso. Eu acho que eu tenho que pegar mais um Aquaku daqui a pouco, não? Ah, e essa parte aqui é que é complicada, velho. Essa parte aqui, ah, como eu caía! Por simples meras falta de atenção, cara, sério. Porque nesse aqui, como o buraco é muito grande, eu tentava pular normalmente, mas eu tenho que pular dando rasteira pra poder não cair, né, obviamente. Então, tem algumas áreas desse mapa aqui que eu vou ter que pular com rasteira. Essa aqui também. E tem umas que enganam, velho. Tem umas que parecem que não são, mas são, velho. Meu Jesus, é uma cozinha. Esse Nosdog é muito filha da mãe. Cai, ponte, cai, ponte. Caiu. Eu não lembro se é nessa fase que começa os estilhaços. Eu acho que é, né? Acho que é nessas fases. Nossa Senhora! Eu não tinha visto esse, Jesus! Meu Deus, velho! Meu Deus, véi! Você é louco, deixa eu ver se é estilhaço, cai aqui mesmo. Tem um estilhaço mesmo. Pronto, estilhaço mesmo infamous. Tô falando mais pro teto, né? Essa parte aqui é muito cuzona, velho. Eu nunca vou nas Wumpas, velho, porque elas sempre passam, velho. É muita cozice. Porque a Wumpa, ela fica bem no finalzinho, velho. Então, tipo, é muito, muito cozice mesmo aquela parte ali, velho. Vai! Nossa, velho, explode todas as nitros e fechou. Pronto. Tinha até umas caixas que estavam perto das nitros, então elas explodiram também. E a gente conseguiu pegar todas essas partes com caixas numa boa, ok? Então vambora. Não preciso mais pular aqui. Vamos subir, vai. Sobe. Tchau. Voltou. Inteligente, inteligente. Vambora então, vai. Passa pra cá. Tá, aqui é complicado. Aqui é complicado. Não! Não acredito. Não. Meus Aquaku. Ah, esse vai ser o mais deprimente de todos. Olha o corte. Não acredito, velho. Pronto, povo, aqui de novo. Ainda um pouco deprimido. Ai, ai, ai. Que tristeza. Como é que eu faço aqui? É só pular mesmo, velho? É só pular, velho. Ah, meus Aquacus. Não, volta pra lá, eu quero pegar aquela caixa. Volta, Crash! Não me deixa mais. Não me deixa mais triste, velho. Estou indignado. Estou perplexo com tanta tristeza. Vem, bichinho, vem. Obrigado que você não vem pra cá. Ai, que tristeza. Que tristeza. Morra, bichinho! Deixa eu contar minha raiva. Morra, foquinha! Cai, estilhaço. Cai, estilhaço. Morra, foquinha. Ah, não acredito, mano. Eu ia precisar daqueles Aquacus, véi.
Então essa fase eles seriam úteis, velho. Puta, tem que começar a juntar tudo de novo por causa da maldita maqueta, tá ligado? Ô, pega a caixa, eu! Ai, Crash. Ah, velho. E o foda é que eu fico indignado porque eu sei que a culpa é minha, tá ligado? Eu sei da minha burrice, não! Meu coração bate ligeiramente apertado. Você é louco? Mas quase que eu fui pro saco, né? Mas foi uma maravilha isso aqui. Quase fui pro Beleléu. Jesus, velho. Caçamba. É mais uma vidinha de boas. Ah, velho, estou desanimado em não ter o Aquacol ao meu lado. Meu parceiro de todas as horas. Isso vai explodir, vai explodir um pouquinho pra cá. Ainda ficou uma caixinha pra eu parar, que bom. Sobe aqui. Ah, que agonia, velho. Eu não creio. Eu não fucking creio. Morre. Morre. Me dá essa vida. Tem uma coisa pra trás? Tem que sempre verificar, né? Que era maravilha. Ah, que triste. Eu ia me transformar de novo ali na frente. Dá até pra fazer o que o Crash faz quando encosta nisso aqui. Sai daqui. Me passa esse Aquacool pra cá. Deprimonte. Muito deprimonte. Ai, ai, ai. Xessas. Passa a rodinha. Deixa eu passar de boa. Passa a rodinha. Vamos pegar o cristal aqui de boa, né? Quase no fim da fase. Mas sabe como é que é, né? Aquela depressão. Podia ter sido melhor. Me dá esse cristal. Vem, pinguinzinhos, vem. Vem, pingos! Ah, vocês estão tirando. Agora não vou perder esse Aquacool, não. Esse aqui vai ficar comigo pra sempre. Meu parceiro. Pronto, conseguimos, povo. Passamos essa porcaria. Me dá o cristal pra cá. Ui, a Caxilda. Passamos. Vê se o Cortex fala com a gente. Eu acho que ele não fala com a gente nesse vídeo. Desde o aviso da Coco, ele só fala, acho que no final do Mundo 2. Se eu não me engano. E só pra começar a inventar mentira de novo, né? Mas ok. Conseguimos mais dois fucking cristais na menina Snowbeast. E eu estou ainda um pouco indignado. Pô, é foda porque a burra isso é minha, cara. Eu fui burro, velho. Eu sou burro, Nani. Nani, eu sou um burro. Então foi por causa disso, cara. Vambora então pra Crash, vai. Pelo menos nessa fase eu não ia dar pra pegar uns... dois ou três Aquacools. Então tá bom. Eu consigo me recuperar se eu não morrer, né? O que eu espero que não aconteça. Vambora. E toma, plantinha. Agora eu vou com calma. Agora eu vou com calma porque eu não quero perder esse Aquacool. Eu já mostrei que é possível ir com a rasteira, mas deu uma travada bizonha agora, né? Eu já mostrei que com a rasteira dá certo, mas é arriscado, né? Sabe como é que é? Pegamos os dois aqui, ó. Aê, rapá. Tá tirando com a minha fucking face. Vamos pra cá. Vambora. Passa, piranhas. Gira na plantinha. Pega o checkpoint. Checkpoint. E vambora. Ah, é, agora sim. Agora eu vou ter que pegar todas as caixas. Eu não sei, eu juro pra você. Ah, eu acho que o cristal secreto dessa fase fica no final dela mesmo, né? Que a gente tem, entre aspas, dois finais, eu acho, pra poder passar. Um que a gente pega um teleporte. Ó, aquele teleporte lá pra as partes secretas, né? Um que a gente pega um teleporte. Uma caveira, se eu não me engano. Porque eu não lembro de muita coisa, né? Pô, falei pra vocês que eu não sou um grande expert em Crash. Nem na parte de jogabilidade. Nem lembrar dos portais e tudo mais, né? Então, eu vou tentando ao máximo que eu faço, né? Mas dá pra... não, mas dá pra arriscar algumas coisinhas pra poder conseguir passar com vocês. Ih, Nitro. Calma, Crash. Calma. Isso, garoto. Agora. Pronto, vambora pro bônus aqui. Tá de boa. Tamo passando tranquilo. Ó, o karma chegando. Eu não posso mesmo falar isso, tá? Eu acho que eu vou cair direto se eu pular agora. Não, tá certinho. Vambora, esse bônus aqui é bem simples, é só ficar dando porrada aqui e ativando essas caixas que fazem os próximos blocos aparecerem. Eu só tenho que tomar cuidado e não esparramar o meu dedo nem pra cima e nem pra baixo, porque senão eu vou cair dessa plataforma, né? Isso não pode acontecer, obviamente. Puto. Então vambora.
Beleza, beleza. Conseguimos. Tá bom. E... Mas quando o cara é bom, o cara é bom, né, rapaz? Aí não tem pra ninguém um negócio desse, o maluco é foda demais. Aí bagulho é bagulho louco. Lá, pula, pula, morre, plantinha. Ih, agora é tenso. Pula! Nossa, velho, hoje eu estou tunado, né? Hoje eu estou com a piroca em chamas. Molieres, estou com a piroca em chamas. Oh, dá pra se transformar. O que será que tem pra lá? Antes de eu pular pra cá, eu vou dar uma olhada no que tem de teleporte pra lá, tá? Então vamos pegar aqui. Vamos ver o que tem pra cá. Eu acho que aqui é o contínuo da fase, né? Não? E aquela lá seria a parte secreta. Então depois eu vou ter que fazer essa fase mais uma vez. Pra poder pegar aquela parte secreta ali. Não! Sai daqui! Sai! Ah! Nossa senhora! Tá, essas caixas aqui. Agora eu não entendi como é que eu pego aquelas caixas ali em cima. Deixa eu ver como é que eu faço. Eu paro aqui? Dá pra parar aqui? Não, não dá pra parar aqui. Então aqui seria envolvendo aquele portal lá, provavelmente, né? Porque eu não passei direto. Deixa eu ter que entrar nessa fase de novo depois. Ah, deixa eu só ver o que eu vou conseguir vindo pra esse lado. Porque eu não sei se aqui é o término da fase mesmo, né? Eu acho que aqui é o fim da fase mesmo. E lá seria um portal, porque eu não lembro ao certo. Porque eu sei que ela tem dois finais nessa fase. Essa aqui seria as caixas, tem que passar pra aquele portal mesmo. Então eu vou entrar lá de novo, povo. Pronto, povo, peguei o poder outra vez e vamos que vamos. Ih, ele pede poder? Ah, eu achei que ia, por isso que eu peguei. Ah, que inútil, eu podia ter deixado a caixa, velho. Ah, ok, então, beleza, vambora então. Para cá. E olha que visão linda. Não, que ótimo isso aqui. Eu tô brilhando ainda por quê? Desbrilha, Crash. Bugou também. Ah, agora voltou. Ah, é o término do poder, né? Até o poder acabar. E vamos lá, povo. Agora. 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 Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu vou cair. Não. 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 Ai, meu Deus do céu, velho. Mas você é loiro, velho. Não, pera aí. Que lá caiu lá, ó. É agora que lá vai levantar. Ah, saquei, rapaz. Vamos subir aqui. Talvez eu tenha que liberar alguma coisa aqui pra poder pegar o cristal lá também, né? Ah, eu acho que eu entendi. Aqui eu vou pegar um outro cristal, que é o cristal da parte secreta. E aí eu vou ter que pegar todas as caixas, porque tem um monte de nitro aqui, ó. E são essas as nitros que eu tenho que pegar. Entendi, pra poder contar as caixas. Não, eu não encostei! Eu já tinha passado, véi! Que roubo, mano! Que roubo, véi! Aí tem o cristal daqui. Beleza, e a gente volta? É mesmo? A gente volta? Eu vou ter que passar a fase de novo? Não entendi agora. Tá, esse aqui seria o cristal da ala secreta. Peguei os dois cristais então. O vermelho, o rosa no caso, e o da ala secreta. Então falta o outro cristal que é de todas as caixas. Mas eu não achei o negócio pra explodir a TNT, as nitros, e conseguir pegar todas as caixas. Porque o que tem de nitro não é brincadeira nessa fase, é força de nitro. Agora eu não entendi. O que eu tenho que fazer tecnicamente? Mas eu acho que é isso, povo. Vamos ver se eu acho... Pelos comentários de vocês, se alguém lembra, né, o que eu tenho que fazer. Eu não sei se eu tenho que pegar todas as caixas agora, mas se eu, pra eu pegar todas as caixas, eu teria que ir lá pra aquela outra parte também. E eu também não sei como é que eu paro naquele local. É, não adianta eu ficar tentando aqui nesse vídeo, porque eu não vou saber o que tem que fazer, eu vou ficar só adiantando o término dele. Então, vai ficar uma coisa muito confusa, né? Então, de qualquer forma, meu povo, esse era o vídeo que eu ia trazer pra vocês. Morri, eu acho que uma ou duas vezes, foi uma felicidade isso aqui, né? O último corte que rolou ali agora é porque meu celular vibrou, né? Eu botei silencioso, mas ele vibrou, tava em cima da mesa, deu um puta, um tremor aqui, né? Foi lindo isso aqui. Mas, meu povo, eu espero mesmo que vocês tenham gostado demais este episódio da nossa série de Crash Bandicoot 2. Se você gostou, não esqueça de deixar aí embaixo o seu gostei. O próximo vídeo é a fase do menino polar. Não é polar, meu jovem. É só fase, garoto. E também provavelmente a Crash Crush, que seria uma das fases genéricas, que é aquela pedra que vem rolando atrás da gente, né? Então... No próximo vídeo nós vamos nos ver na fase do menino polar, que é uma fase de montaria, e também na fase da pedra genérica, ok, povo? Então conseguimos passar então a Snowbees, terminando com todos os cristais da Snowgo e da Snowbees, né? E só faltou um da Aircrash, que eu não sei como é que eu vou pegar ainda, eu tenho que ver pelos comentários de vocês e também na internet, ok? Ver se eu encontro alguma coisa, ok? Então, beleza, meu povo!
Então é isso, espero que tenham gostado demais deste episódio da nossa série de Crash Bandicoot 2. Se você gostou, não esqueça de deixar aí embaixo o seu gostei, a sua avaliação positiva. É muito, mas muito importante mesmo pra mim. Então, se possível, deixe o seu gostei aí embaixo, que vai ajudar muito, mas muito mesmo. Aliás, obrigado do fundo do coração a todos que vêm deixando gostei na série do Crash. E em breve o canal também terá novas séries que eu tô aí com planos para Você Se Lembra e vocês vão ver em breve. Espero mesmo que vocês tenham gostado, deixe seu gostei então, ajuda muito, mas muito mesmo. Sei que é chato pedir, mas ajuda muito. É um grande incentivo e um grande apoio pra eu continuar a postar no canal. Então, por favor, se possível, deixe seu gostei que ajuda muito. Deixe seu comentário também sobre qualquer coisa que você queira comentar. E é isso, meu povo! Sem córtex nesse vídeo, um grande abraço a todos vocês, valeu, falou, e até o próximo vídeo, coitado!